Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças.
Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus:
Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram,
e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde
e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi,
todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele.
Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes, vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a Ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque Tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém Tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em Tua casa com holocaustos, pagarei a Ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que Ele fez à minha alma. Clamei a Ele com minha boca, e Ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes, vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a Ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque Tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém Tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em Tua casa com holocaustos, pagarei a Ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que Ele fez à minha alma. Clamei a Ele com minha boca, e Ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes, vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a Ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque Tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém Tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em Tua casa com holocaustos, pagarei a Ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que Ele fez à minha alma. Clamei a Ele com minha boca, e Ele foi exaltado pela minha língua.
Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido. Mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida,
e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração,
nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas,
Fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos. Pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor.
dizei a Deus. Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes, vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus. Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes, vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus. Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes, vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos,
que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti.
cantarão ao teu nome. Vinde, e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim. Cântico e salmo para o regente. Gritai de alegria a Deus toda a terra. Cantai a glória do nome dele. Reconhecei a glória de seu louvor. Dizei a Deus: Tu és temível em tuas obras. Pela grandeza de tua força, os teus inimigos se sujeitarão a ti. Toda a terra te adorará e cantará a ti. Cantarão ao teu nome. Vinde, e vede os atos de Deus. A obra dele é temível aos filhos dos homens. Ele fez o mar ficar seco, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele governa com seu poder para sempre. Seus olhos vigiam as nações. Não se exaltem os rebeldes. Vós, povos, bendizei a nosso Deus, e fazei ouvir a voz do louvor a ele, que conserva nossas almas em vida, e não permite que nossos pés se abalem, porque tu, Deus, tem-nos provado. Tu nos refinas como se refina a prata. Tu nos levaste a uma rede, prendeste-nos em nossas cinturas, fizeste um homem cavalgar sobre nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, porém tu nos tiraste para um lugar confortável. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagarei a ti os meus votos, que meus lábios pronunciaram, e minha boca falou, quando eu estava angustiado. Eu te oferecerei holocaustos de animais gordos, com incenso de carneiros. Prepararei bois com bodes. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele fez à minha alma. Clamei a ele com minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu tivesse dado valor para a maldade em meu coração, o Senhor não teria me ouvido, mas certamente Deus me ouviu. Ele prestou atenção à voz de minha oração. Bendito seja Deus que não ignorou minha oração, nem sua bondade se desviou de mim.